Fala galera do canal Flávio Drone, beleza? Pessoal, no vídeo de hoje nós estamos aqui no Aeropraia, que é o clube de aeromodelismo que fica na Prainha, no município de Aquiraz, situado na região metropolitana de Fortaleza, capital do estado do Ceará. E galera, nós somos convidados pelo João, que faz parte do grupo de aeromodelismo aqui de Fortaleza, e também é droneiro fazendo parte aqui do nosso grupo. Muito obrigado pelo convite, João. Forte abraço. O local aqui é fantástico. E eu e o Wagner viemos aqui de intruso, né? Mas fomos muito bem recebidos. Uma galera de alto astral, foi muito bacana. E eu pensei, a priori, pessoal, que ia só fazer as imagens dos aeromodelos, né? As acrobacias, as manobras que eles iam fazer aqui. Porém, me surpreendi com um local que é fantástico. Fica na Prainha, como eu falei no início do vídeo. Mas o entorno aqui do aeroclube, pessoal, que é fantástico. Agora, nesse momento, estamos sobrevoando a Lagoa do Catu. Eu vou explorar bastante aqui para vocês. Depois vamos para a praia, conhecida como Prainha, em Aquiraz, e finalizar com as acrobacias fantásticas da galera do aeromodelismo aqui de Fortaleza, no Aeropraia, beleza? Mas antes, pessoal, já peço para quem é novo aqui no canal e curte esse tipo de conteúdo, já se inscreve e ativa as notificações para sempre que eu postar um vídeo novo, você ficar informado. E se está gostando do vídeo, já capricha no like para fortalecer aqui o canal, beleza? Então vamos curtir essas imagens aqui da Lagoa do Catu e fiquem até o final, galera, porque depois eu vou mostrar a praia e as incríveis manobras dos aeromodelos aqui, beleza? Então fiquem com essas imagens incríveis e daqui a pouco a gente volta. E agora estamos chegando na praia, pessoal. E olha que visual incrível, galera. Pessoal, aqui é o Rio Catu, que forma a Lagoa Maceió da Prainha. Aqui é o final da Prainha, pessoal. Do lado esquerdo tem Praia do Japão, Praia do Porto das Dunas, em Aquiraz, né, que é bem conhecida pelo Beach Park. E do lado esquerdo já começa a Praia do Presídio, Iguape, dentre outras praias do litoral leste aqui do Ceará.
tem época, galera, que essa lagoa fica lotada de kitesurf, a galera aqui que fica velejando. É muito bacana e é mais uma praia incrível aqui que o canal Flávio Drone traz para vocês. Beleza? Então vamos contemplar essa praia fantástica, galera. E mais uma vez eu peço, fiquem até o final, que as manobras da galera do aeromodelismo estão fantásticas lá no Aeroclube da Prainha. Então curtam essas imagens da praia e daqui a pouco a gente vai curtir e aproveitar as manobras da galera do aeromodelismo aqui de Fortaleza. Beleza? Chegou a hora, pessoal. Agora vamos ver a galera do aeromodelismo fazendo as manobras incríveis aqui com seus aeromodelos nesse local bacana. Uma galera de alto astral foi super receptiva com a gente. Tava eu e o Wagner aqui, que fomos convidados pelo João para curtir as manobras aqui do pessoal do aeromodelismo. Então vamos aí, galera, curtir essas manobras incríveis com aeromodelismo. Tem até um paraquedas aqui bem bacana, que é controlado por rádio controle. Muito show de bola. Então é isso, galera. Vamos curtir nesse final de tarde incrível essas manobras aqui do pessoal com seus aeromodelos. Beleza?
E esse foi o vídeo de hoje, galera. Espero que vocês tenham gostado. Um forte abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, pessoal. Valeu!